galera, como é que vocês estão? Obrigado por estarem aqui comigo assistindo esse vídeo. Esse vai ser meu primeiro vlog de viagem. Desde já eu peço para vocês, desculpa por qualquer erro na edição, porque eu ainda estou aprendendo, mas eu acho que eu vou tentar passar um pouco para vocês como é esse local aqui, que é um resort. É o resort Águas de Santa Bárbara, aqui em Augusto de Lima. Tem piscina, tem cachoeira, que está ali atrás, acho que dá para ver, depois eu vou mostrar com detalhes. E tem um poço de água termal. O resort é muito top, é completo. Tem uma vila, é incrível aqui. Já é a segunda vez que eu venho e eu quero apresentar para vocês dessa vez. Vamos comigo? Valeu, galera. Não deixe de se inscrever no canal, porque vai ter vídeo nas próximas viagens que eu fizer. E vamos comigo, vamos acompanhar. Deixa o like aí. Valeu? Obrigado. Olha que lugar incrível, galera. Vamos caminhando aqui para o sentido da recepção. Essa torre de pedra é muito bonita, eu acho que deve ser uma coisa bem antiga, assim. Foi construída com muitas pedras. Eu vou perguntar lá na frente mais tarde para saber qual o sentido dela, se é só arquitetura mesmo ou se ela tem alguma coisa funcional, alguma coisa histórica. A piscina tá ali, tem o pessoal aproveitando. Em tempos de pandemia, eles estão abrindo assim, com restrições, né? A gente tem que usar máscara nas áreas comuns. E, no geral, hoje aqui a gente está como day use. Eu já vim, fiquei hospedado aqui, os quartos são incríveis. Tem duas opções, que é o resort aqui. E tem um hotel lá numa vila, os moradores, que também você pode usar se for o caso. Olha essa ponte que bonita. Aqui são muitos detalhes aqui que deixam o hotel incrível. Aqui para recepção. O day use hoje, a gente está em junho de 2020, foi R$100. Aí inclui o almoço. Aí pode usar todas as áreas do hotel. Aqui na recepção. Meus amigos já estão por aí, eu não sei onde. E é o restaurante do hotel. Só tá aqui comigo com o café ali. Olha que vista linda desse lugar. Acordar de manhã, tomar um café com essa vista. O restaurante é muito fofo. São muito detalhes assim. Aqui é tudo muito bem planejado. Assim. Decoração incrível. Acordar. Aqui dá pra gente tomar café e almoçar nesse restaurante com essa vista. Esse aqui tem a vista da serra. Tem a vista da piscina. Vou seguir ali pelas áreas dos quartos, o corredor que acessa os quartos, pra vocês verem como é. Recepção novamente. E esse corredor é o que dá acesso aos quartos. Bom dia. Todos aqui, acho que deve ter uns 15 ou 30 suítes aqui. Tudo um padrão 4 ou 5 estrelas, não sei. Vou pesquisar e coloco na descrição para vocês. Aqui é resort, né? Lá, seguindo esse corredor, lá no fundo a gente vai ter acesso à piscina, que é... Na verdade é um lago de água termal, aquecido naturalmente. Chegando aqui já no final do corredor. Já vai dar direto no poço de água termal. Aqui do lado, aqui é um bistrô. À noite serve como... Serve, né, aperitivos. Então, gastronomia muito bacana aqui. Vou tentar mostrar o cardápio também pra vocês. E é bem bonitinho. Agora, porque tá fechado, ele só abre à noite. E restaurante lá que eu mostrei primeiro... Ele fica para café da manhã e almoço. E esse aqui fica para o jantar, para essas coisas. E tem outras opções também. Aqui o poço de água termal. Daqui a pouco eu vou dar um mergulho lá.
e mostro pra vocês, assim, quando bate o sol, a água fica totalmente cristalina. Tem recreação pra crianças, tirolesa, escalada. Valeu. Um mural de escalada. Isso aqui eu não sei qual que é o nome disso não. Mas é legal, interessante. Aqui é um córrego. Agora mais um detalhe do hotel. Quadra de areia, né? Quadra de tênis. Nossa, é bem bacana aqui. Vou passar aqui próximo dos quartos, dessa parte de baixo, pra vocês verem de fora pra dentro. Tem rede. É muito legal isso aqui. A outra vez que eu vim, eu dormi em um desses quartos aqui da área do fundo. O jardim tem muitas plantas bonitas. Muito bem cuidado aqui. Para família, para casal, para grupo de amigos. Tudo é muito bem feito. Gente, aqui é a continuação lá do hotel. Na verdade, aqui é a vila onde o pessoal que trabalha no hotel, que trabalha aqui na região, mora. Esse casarão aqui já foi uma fábrica. E houve um incêndio e ficou assim. Hoje é um restaurante. Ali dentro é um bar, chama Dom Ratão. Acontece muita cerimônia de casamento, muita coisa aqui. Aqui ao fundo tem uma praça. Olha como tá linda essa flor. A bougainvília, a mesma que eu tenho lá em casa. Lindíssimo isso aqui. Eu sou encantado com esse lugar, eu já estive aqui outras vezes. Mas quando eu vim não tava tão florido assim. Eu vou te mostrar com outro ângulo aqui pra vocês verem como que é. O chafariz parece bem antigo também. É uma vila muito charmosa isso aqui. Olha que lindo, gente. E é isso, galera. Vou encerrar o vídeo aqui, deixando com vocês essa imagem do fim do passeio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Até mais, pessoal. Até a próxima viagem, se Deus quiser. Um abraço. Thank you.